29 de junho, vamos agora observar um dos problemas que está a aumentar no nosso país. No fundo é uma doença provocada por um vírus e nós atribuímos o nome de vírus do nanismo. Porquê? Porque a planta fica bastante curta. Estamos a ver aqui a planta normal com os seus 3 metros, 3 metros e meio. E o que estamos a ver é esta planta que foi picada em planta pequena, vai crescendo exatamente como uma planta normal, tem as folhas quase sempre normal, um bocadinho mais pequenas, mas depois não passa deste tamanho e normalmente não faz o lançamento da maçaroca, nem faz fecundação. E portanto isto é um problema que temos a vindo a aumentar. O que sabemos é que há alguma resistência das variedades, umas mais atreitas que outras. E gostava de propor aqui aos nossos colegas agricultores que cada um fizesse algumas contagens na sua zona para vermos em que fase é que está as infestações, isto provocado por um cicadelídeo, portanto uma cicadela, a chamada cicadela castanha e não a cicadela verde que estamos habituados. Nós temos aqui muitas picadas de cicadela e algumas delas são a cicadela castanha, que não é a maior parte são da verde. E o que temos é que desde que acabaram também os neonicotinoides é mais um inseto que não conseguimos controlar e vai-nos dando estes problemas. Este problema tem a ver com a infecção de algumas plantas que tenham com o tal vírus do nanismo e depois esta cicadela ao picar numa planta infectada vai picar numa planta ao lado ou na zona e provoca este problema. Sabemos que em Espanha já há zonas de 12%, 15% e o que estávamos era cada um na sua região fizesse algumas contagens dentro das searas. E como é que vamos fazer as contagens? No fundo, ver bem qual é a característica deste nanismo. Ela é muito, muito evidente. Isto não é uma planta com um problema ou que foi partida. É uma planta normalíssima que está exatamente como as outras todas e muitas delas ficam até mais pequenas, depende da época onde foi mordido e onde foi passado o vírus. E o vírus depois acaba por aparecer assim. Portanto, como é que nós fazemos as contagens? Vamos contar 10 metros, 10 passos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, ou numa ou duas carreiras, vamos contar quantas plantas foram infectadas ou que se perderam. Portanto, vamos a começar a contar aqui. Aqui tivemos duas que podem ter sido perdidas, nem chegaram a crescer, mas isto me parece que não é o nanismo, porque ela chegou a desenvolver-se e agora pode ter morrido por outra questão. Até agora não encontramos nenhuma, vamos vendo sempre. E aqui iríamos determinar a percentagem de plantas infectadas. Temos aqui uma, bastante pequena. Esta está muito raquítica, pode ter sido numa época mais cedo, e aqui felizmente não encontramos mais nenhuma. Já estamos a ver aqui outra, por exemplo, do lado esquerdo. Portanto, aqui no nosso caso, nesta primeira contagem foi 0%, portanto, 0%, não, uma planta que vimos ali atrás, em 60 e tal plantas, estamos a falar em, não chegou a 2%. Portanto, numa linha de 10 metros, nós temos à volta de 60 plantas, 65, depende da densidade de pomos. E o que gostava de saber é, nas vossas regiões e nas várias variedades, como é que tem sido este problema do nanismo, como é que ele está a avançar e se há características ou não próprias de resistência de algumas variedades. Acho que devemos encontrar formas de ir monitorizando entre nós também este problema. Fico a aguardar os vossos comentários e os vossos problemas e se têm mais problemas. Por exemplo, esta aqui não é o nanismo, isto foi uma planta que ficou raquítica, mas por outra razão qualquer, porque ela cresceu normalmente e acaba por ter aqui praticamente é uma planta talvez geneticamente diferente, por alguma razão. O nanismo que vemos é aqui, outra planta mais pequena, esta sim, fica mais, normalmente não tem espiga, e os entrenós ficam bastante curtos. Portanto, se conseguirem fazer comentários aqui no vídeo para sabermos como é que está a vossa região, agradeço-vos. Ficamos depois a cruzar esta característica que as plantas têm, se conseguem detectar algumas
zonas mais infectadas que outras e como é que está os vossos campos em relação ao ananismo. Fico a aguardar os vossos comentários.